Fala aí, meu amigo, minha amiga do Vida Imigrante de um Brasileiro. Bom dia, boa tarde, boa noite. Por cá, seu amigo Rômulo Castro. Vou mostrar para você a chegada do barquinho amarelo aqui no porto de Caém. Vá conferindo aí a chegada do barquinho. Eu vou embarcar nesse barco. Estava marcado para as 11 da noite, mas pelo jeito ele está atrasado. Deve ter pegado temporal em alto mar. Aqui está ventando bastante, então imagina lá em alto mar, né? Vamos chegar aqui mais próximo. Olha aí, ele é atracado aqui, ó, amarrado aqui, ó. Olha aí, é o Normandy. Esse é o barquinho. Vai vendo? Aqui ele vai fazer uma manobra para encostar aqui na lateral. Aqui está a rampa que desce, onde os caminhões passam por cima, tanto para sair como para entrar. Olha aí, tamanho da criança. É um barco de passageiros e de automóveis e caminhões. Vai vendo? Já vá curtindo, compartilhando, se inscrevendo no canal. Ele vai lá na frente, vai virar e vai parar aqui na lateral. Nesses encostos aqui, ele se aproxima e é feito o desembarque dos passageiros e dos veículos. Olha aí a parte de baixo, onde se apoia. Vai virando devagarinho. O cara tem que ter muita habilidade para fazer uma manobra com um barquinho desse, hein? Aqui nesse local onde a gente se encontra é um canal, né? Todo o percurso que ele passa daqui até a Inglaterra é o canal, né? É o famoso canal da Mancha, canal de la Mancha. Ele vai virando, virando, virando até acertar. O cara tem que ser bom de baliza, hein? Aí descem os ajudantes aí para poder amarrar o barco. Olha o tamanho da criança, cara. Até que ele se encosta, ele tem que encostar no local exato, porque ali à frente tem o apoio para os passageiros de turismo descerem, que é esta plataforma aí, ó. É tudo milimetricamente calculado.
ali os... A tripulação joga as cordas e eles amarram essas cordas para que o barco fique mais estabilizado e eles possam fazer o descarregamento com segurança. Ele tem que encostar ali, ó, pois aquela plataforma vai descer para que os caminhões saiam lá de dentro. Tem que ter muito sangue frio, hein? Ali ele vai usando a máquina para poder puxar a corda. Ele volta, está abrindo a parte de baixo, a parte onde desce a plataforma para que os caminhões, os veículos em geral desçam, desembarquem. Ali tem caminhões que descem por baixo e descem por cima também. Ali em cima também tem uma plataforma. Caminhões descem e seguem essa pista, indo ou para o estacionamento ou já para ir embora.
parte de cima também já está sendo colocada. Olha aí o tamanho do bicho. Fica rente, sem nenhuma batida brusca, só na habilidade. E ali descem os passageiros. Lá dentro estão os veículos, que começam a descer assim que eles autorizam. A parte de cima já está saindo os carros. Vocês podem ver os faróis lá em cima. Por ali já estão saindo. Agora a parte de baixo vai sair daqui a pouquinho. Eles têm que soltar as correntes. Os veículos maiores são amarrados. Olha aí, começando a sair. Motorhomes. Tem vários motorhomes lá dentro. Primeiro motorhome. Agora tá em época de férias, né? Então a galera viaja. 10 veículos maiores. Esse andar de baixo com certeza não tem nenhum caminhão no navio vindo da Inglaterra para cá. Compensação de volta. Tem vários para entrar. Assim que desembarcar todo mundo, nós começamos a entrar com os caminhões. Motorhomes, trailers. Galera viaja mesmo, sem medo de ser feliz. Levam suas casas para onde tem que ir. É costume, né? É a cultura deles. Muitos motorhomes. Bicicletinha em cima do capô. E lá vamos nós. Não veio tão cheio dessa vez. Ah, sim, tem caminhões também. Dessa vez os caminhões ficaram por último. Tá vindo uma árvore de Natal ali. Desta vez, os menores desceram primeiro. Aí essa galera que está descendo, ou vai terminar de fazer a pernoite aqui no estacionamento do porto, ou vai seguir viagem. É isso aí. Espero que você tenha gostado do vídeo. Já dê seu like, não esqueça. Compartilhe com os amigos. Faça seu comentário logo abaixo, dizendo o que você achou desse vídeo.
E vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Valeu, grande abraço.